há centenas de milhares de trabalhadores neste país que cumprem ordens e que têm um horário completo. São os falsos recibos verdes. E são exatamente a esses profissionais jovens, profissionais qualificados, a que são pagos 500, 600 euros. Estas centenas de milhares de trabalhadores e trabalhadoras estão não só no sistema público, como no sistema privado. Eles estão no call center da PT, eles estão no call center da Segurança Social, eles estão nos estágios do PEPAC, eles estão em muitos, muitos sítios deste país, sendo escandalosamente aproveitado o seu trabalho. São exatamente a esses que a Segurança Social está hoje a exigir que paguem uma dívida. Dívida essa que não é contraída por eles e não é da sua responsabilidade. Essa dívida deveria ser paga uma parte pelos trabalhadores e a maior parte, a significativa parte, pelos patrões. A Segurança Social tem tido uma insensibilidade brutal com estes trabalhadores perante uma dívida que é injusta. Há 50 mil pessoas que correm o risco de ficar sem a sua casa, sem o seu carro, porque foram contraindo dívidas e, portanto, esta penhora é absolutamente injusta. E nós estamos contra porque a dívida é injusta e, por isso mesmo, o Governo tem que tomar medidas, coisa que se tem absolutamente recusado. Estão em causa a vida de 50 mil pessoas que vão ser confrontadas com o ter que penhorar não só o seu trabalho, como também a sua vida. E por isso é justo que se lhe dê uma resposta e por isso é legítimo a sua contestação. E por isso o Bloco de Esquerda tem vindo a apresentar propostas claras para a resolução deste problema. O que apelamos é que a todos e a todas exerçam os seus direitos de cidadania, contestando a injustiça desta dívida e exigindo que ela seja de facto paga por quem tem o direito de a pagar. Não só os trabalhadores, mas fundamentalmente os empregadores. Este é o escândalo maior da precariedade em Portugal. É o escândalo daqueles que trabalham a preço muito baixo, fazendo trabalho escravo em pleno século XXI, fazendo o trabalho negreiro e, de facto, este é um retrocesso civilizacional que este país tem que responder.